Olá, pessoal. Seguindo o passo a passo do nosso amigo Gilberto da Silva, hoje vamos fazer a segunda etapa desse corredor pera, né? Aqui lembrando que a gente fez uma peça que você pode fazer em qualquer lugar da sua peça. A gente fez uma madeirinha, né? Fez uma charruinha aqui e fez o corredor aqui em cima, né? E essa aqui é a primeira parte, né, que a gente fizemos. E para continuar ela, hoje a gente vai usar aqui um tento de 3 mm, né? A gente vai trabalhar com a lonca de potro, que é melhor de trabalhar, e um pouquinho mais grande, né, para não ficar dando tanta emenda. Então a gente vai começar ela, pessoal, com um corredor de volta e meia aqui, ó. Colocamos o tento aqui. Vamos dar uma volta desta forma aqui, ó, e completar a volta aqui em cima do cinquinho. Feito isso aqui, pessoal, a gente volta aqui, ó, para trás, por cima dos dois, ó. Dá a volta lá por trás, ó. Sai um pouquinho do foco, né? A gente passou aqui, voltou. Aí volta no meio aqui, ó. Passando por cima de todos, ó. Ó, chega até aqui. Chega na argola de novo. Passa em cima de um e... Aqui, ó. Cadê a minha suvela? Onde eu coloquei ela? Tá aqui. Chegamos até aqui, ó. Por cima de um. Vamos entrar aqui. Por baixo de um, vamos manter essa passada aqui em cima do nosso cinquinho. Olha só, como tem esse cinquinho aqui, os tentos têm a tendência de ficar um pouquinho amontoados. Se você tiver dificuldade, olha o corredor de volta e meia simples, né? Sem ter esse cinquinho, que facilita. Aí vai girando aqui, ó. Passa em cima de um, embaixo de um, é o corredor de volta e meia que vocês são acostumados a ver aí, viu? Passamos aqui em cima de um, embaixo de um, vai girando, tá vendo? Um tento bem comprido, a gente tá usando a lonca de potro hoje. Aqui, ó, a gente passa em cima de um e entra ao lado da ponta aqui, ó. Entramos aqui ao lado da ponta, vamos seguir ela, né? A direita dela. O ruim da gente trabalhar com tentos maiores é que demora fazer a passada, né, pessoal? Mas para não dar muita emenda, ficar melhor para os amigos, né? Aqui passamos, ó. É em cima de um, é embaixo de um, ao lado da ponta. Vamos seguir ela, ó. Aqui ela passa em cima de um, embaixo de um. Vamos passar também em cima de um, embaixo de um, ó. E vamos seguindo, ó. Chegando aqui no final, em cima do cinquinho, ó, a gente vai passar aqui em cima de dois, que é esse xizinho aqui, ó, e embaixo de um, ó. Passamos aqui em cima de dois, embaixo de um. Vamos passar aqui, ó, em cima de dois, aqui no meio, embaixo de um. Então, pessoal, aqui, como eu disse, devido a esse nozinho ali, os tentos ficam um pouco embolados. Mas se você tiver dificuldade de passar aqui, vai no corredor simples aí, né? Pesquisa corredor de volta e meia, que você vê certinho como ele é feito e não vai ter erro aqui, ó. Chegando aqui no final, quando a gente passa lá do outro lado, por cima de dois, por baixo de um, aqui é a mesma coisa. A gente passa em cima do X aqui. Ao lado da ponta, passa em cima de dois, embaixo de um. Essas passadas da lateral aqui não é bom a gente ajustar muito ela, senão ela fica lá em cima assim, ó. E não fica legal, tem que deixar ela um pouquinho afastada para não ajustar demais. E aqui na frente, ó, no meio, também em cima de dois, embaixo de um, que tá aqui em cima, ó. Passamos aqui em cima de dois, embaixo de um. Tá vendo que os tentos vai ficando um pouco amontoado devido a esse nozinho aqui, ó. Aqui no final, ó, por cima de um, por baixo de um, ó.
Lembrando mais uma vez para os amigos que tem dificuldade de pegar as passadas desse corredor de volta e meia aqui no nosso trabalho, procura aí no canal na corredor de volta e meia e veja ele fora desse nozinho aqui que facilita para o amigo. Por cima de um, por baixo de um aqui, ó. E a próxima passada também por cima de dois e por baixo, não, por cima de um, por baixo de um, tá lá embaixo, tá vendo? Que eu disse pros amigos que o tento fica bem amontoados devido a esse nozinho, que aqui fora fica um pouco mais apertado, em cima do nozinho um pouco mais alongado, né? E chegando aqui, ó, na borda inferior, vamos passar ele, ó, em cima de um, embaixo de um. Passamos ele aqui em cima de um, embaixo de um. E aqui, pessoal, está feito. Aqui a gente já começa a ajustar ele, ó. Deixa esse xizinho aqui todo em cima do botão lá, ó. E começa a ajustar ele. E aqui, pessoal, que tá a diferença, ó. Aqui está feito o nosso botão de volta e meia, né? Nossa cama de volta e meia, para o nosso corredor de volta e meia. Aqui a gente já tentou ajustar todos os quadradinhos para dar sequência, ó. E aqui que tá o pulo do gato, pessoal. Eu já tentei fazer esse botão, algumas pessoas já tentou e não conseguiu. Nosso amigo Gilberto da Silva lá me passou esse detalhe aqui, ó. Em cima da cama em meia simples, ela vai ficar com falha, né? Não vai ficar fechadinho assim, ó. Então, o que que é o pulo do gato aqui? Dá um aumento nessa cama. Vamos seguir, ó. Como se estivesse fazendo lá a nossa tupeia, a nossa canela de ema, né? Vamos ao lado da ponta, seguir a ponta aqui, ó. Por cima de um, por baixo de um. Por cima de um, por baixo de um, estamos seguindo a ponta, ó. Por cima de um, por baixo de um, ó. E vamos ajustar aqui, ó. Então a gente passou os tentos todos de uma vez, que o tento tá muito grande. A gente acompanha a ponta aqui, entrando junto com ela, a mesma passada, ó. Entrou por baixo de um e passa. Por cima de um, por baixo de um. Por cima de um, por baixo de um. Aqui na frente, a mesma coisa, ó. Por cima de um, por baixo de um. E chegando no final aqui, pessoal, ó, a gente vê o xizinho e passa, ó. Por cima de dois e por baixo de um. Passamos aqui por cima de dois, por baixo de um, que é o xizinho, ó. Não ajusta e segue acompanhando o tento. Ó, por cima de um, por baixo de um. Você tá trabalhando com um tento bem mais largo, né? Para facilitar a visualização dos amigos. A gente tá trabalhando com um tento de 3 mm. A gente não costuma trabalhar com um tento largo assim. E como tá acompanhando o tento aqui agora, ó, por cima de um e por baixo de um. E vamos seguindo aqui, ó. A última passada aqui é para sair para fora. Por cima de um e por baixo de um. Então, para terminar esse aumento da cama, a gente vai entrar aqui, ó. Igual a gente é acostumado a fazer, ó. Por cima do X, né? Que é por cima de 2 e por baixo de 1, ó. Passamos, ó. A próxima passada, ó. Por cima de 1, por baixo de 1, ó.
E a próxima passada por cima de dois, por baixo de uma. Tem uma duplinha que a gente passa em cima dela, entra embaixo do outro lá, ó. Por cima de um, por cima de dois, por baixo de um, aqui no final, ó. Por cima de um e por baixo de uma. Para sair no final aqui, ó, por cima de um, por baixo de um, e vamos descer agora só por cima de um e por baixo de um, ó. Igual eu já expliquei em vídeos anteriores, o que está por cima a gente passa por cima, o que está por baixo passa por baixo, ó. A gente vai desmanchar essa duplinha de tentos que tá aqui, vai, ela vai desaparecer, ó. Por cima de um, por baixo de um, aqui, ó, também, por cima de um e por baixo de um. Até a gente completar agora, por cima de um, por baixo de um, ó. Por cima de um, por baixo de um, mais uma vez aqui, ó. Por cima de um, por baixo de um. E por cima de um, por baixo de um. Aqui, pessoal, está feita a nossa segunda etapa do nosso corredor pêro. O que é que a gente tem que fazer agora? Ajustar todos os quadradinhos, né? A gente ajusta aqui esse xizinho do lado de cá e do lado de cá bem igualzinho, para dar um trabalho bem legal. Então essa etapa nossa agora é ajustar esse quadradinho, né? E que eu mostrei para vocês aqui agora foi o pulo do gato para vocês fazer esse trabalho, porque olha, aqui em cima do botão, você tá vendo que ele fica mais alongado, que ele já fica mais justo, que ele dá uma rebaixada aqui, ó. Então a gente tem que fazer igual vocês verem, ó, o botão, o corredor de volta e meia, depois com um aumento, né? E na próxima etapa a gente vai mostrar ele para vocês, né, fazendo ele pluma, para depois finalizar aqui em cima desse nozinho, né? Então, pessoal, gostou do nosso vídeo, né? Se inscreva no canal, deixa o seu like e compartilhe o nosso canal aí, né? Vamos dar uma força pro canal. E mais uma vez, agradecer ao nosso amigo Gilberto da Silva por mostrar os detalhes da gente, pra gente conseguir fazer e mostrar para vocês. Até o próximo vídeo.